Bom, gente, eu vou começar então, já colei aqui a minha careca. Se você quiser aprender a colar a careca, eu tenho um vídeo ensinando, vou colocar o link aqui para vocês. Essa careca aqui não é a careca da Catherine Hill, e sim uma careca que eu comprei, que eu cheguei a comentar com vocês no em outro vídeo. Deixa eu ver se eu acho aqui o... Aqui. Essa careca, na verdade... É uma careca para fazer luzes, né? Então, eu tô testando aqui. Por enquanto, tá tudo bem. E, assim, pelo preço, entendeu? Que eu resolvi comprar essa touca. Tá assim, ó. Touca para mechas latex sem furo. Esse aqui é da Santa Clara. Para vocês procurarem aí. Quanto da Catherine Hill é 25 pila, esse aqui é R$4,70, R$5, vai. Só que assim, ela aqui nessa volta, ela vem com essa coisa bem grosseira assim, né? Então para não ficar essa marca, eu cortei, tá? Havia... Então, gente, o que que eu fiz, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar essa prótese aqui que eu fiz... Eu vou deixar o link do vídeo ensinando a fazer essa prótese aqui. Eu passei, já para adiantar, o verniz para postiço. Passei todinho ele aqui para eu poder colar no meu rosto. Vou falar com um pouco de dificuldade, né? Porque eu vou estar com esse negócio colado na boca. Mas assim, que eu vou fazer? Que eu vou fazer agora? Eu vou passar... Gente, tá muito difícil. Eu vou passar slug em toda essa... Só metade do meu rosto. E... Depois eu vou vir e colocar o algodão em cima. Mas eu vou colocar a primeira massa toda no meu rosto, em volta, fazendo o desenho. E aí eu já volto pra falar com vocês, tá?
Ainda a parte do algodão, eu vou pegar algodão inteiro assim, ó, e fazer assim para desprender as fibras e vir colando só para ajudar a não craquelar, porque eu não vou colocar látex dessa vez. Então, eu quis trazer uma outra técnica para vocês utilizarem e conseguir modelar a assinha também. Então tem que ser assim, as fibras, sabe? Onde você sentir que, ó, agora eu consigo colocar a mão sem grudar. Então, onde você sentir que tá grudando, você vem e coloca o algodão. Agora você consegue fazer modelar aqui os buracos da queimadura. Agora com a esponja. Com esponja de pó mesmo, vou molhar a esponja um pouco, torcer bem e vou vindo dando batidinhas assim, só para o algodão penetrar na massa. Aí, o que que eu vou fazer? Vou pegar esta base da Slug, que é um bege, só que para deixar um bege mais claro, eu misturei com um pouquinho dessa tinta da Mel's Colors, coloquei no potinho assim, ó, e vou mexer para dar um bege mais claro. Pode colocar um pouco d'água. Vou colocar um pouquinho d'água também. Agora eu vou pintar essa parte de cima, colocando preto, vermelho, e eu vou usar as tintinhas da Mel's Colors. Eu vou deixar o link da loja aqui para quem quiser adquirir. Eu já falei dessas tintas em outro vídeo para vocês, mostrando, falando um pouco sobre maquiagem artística. Essas tintas, ela é a base de água. Pode ser usado em pele de criança, para você que faz maquiagem de criança, são feitas especialmente para elas. Especialmente para elas, não, para a gente também. Então, eu vou colocar em um recipiente assim, ó, um pouquinho da tinta vermelha. Um pouco da tinta preta também. E vou colocar um pouco d'água para ela render mais. Então vou pegar um pincelzinho só para ajudar a misturar. Agora com o preto eu vou colocar dentro desses buracos aqui, ó, que a gente fez para imitar
o queimado, né? Agora com uma esponjinha, eu vou pegar um pouco do vermelho e vim espalhando aqui, sim. Aí com a tinta preta, vou passar no, em volta do meu olho. Pegar o vermelho e passar por cima. Aí agora a gente vai para essa parte aqui. Aqui é meio que um cinzinha, né? Por causa do osso, né? Então eu vou pegar o pincel, vou molhar na água para limpar. E vou colocar um pouquinho do cinza. Tem esse cinzinha aqui da Mel's Colors também. Vamos ver como que vai ficar. Aí, com aquele pezinho que a gente passou no rosto todo, eu vou passar aqui também nessa parte do dente, imitando a pele. Aí, eu pego um pouco do vermelho. Preto, eu vou dar tipo como se fosse chamuscado assim na divisão. Eu venho com a esponjinha e venho dando batidinhas para suavizar isso daqui. No lugar do esse cinza que a gente passou, vou passar um pouco do branco. Venho dando mais esfumadinho para não ficar nada tão certo e suja um pouquinho dentro assim de vermelho. E entre o dente e o outro, vou passar o preto, pegar um pincelzinho pequenininho. E vou fazendo os detalhes entre um dente e outro. Pega um cotonete.
limpo os dentes, né? Vou pegar o marronzinho, esse marronzinho aqui. Vou fazer a mesma coisa, passar por cima do preto. Agora, para dar esse aspecto de queimado, eu vou pegar esse líquido de queimadura da Slug e com a esponjinha vou vir dando batidinhas no rosto. Agora o sangue da Slug. Vou passar um pouco de sangue aqui, ó, no olho. E um pouco do queimado, do preto. Vou pegar o sangue e passar entre os dentes. E nesses nervos, né? Pega o cotonete, dá uma limpada nos dentes. Agora, gente, eu vou me vestir e já volto, tá? Bom, gente, para colocar o cabelo, eu peguei essa peruca aqui, da Perucas Estoril, coloquei dupla face para ajudar a segurar e vou tentar colocar com grampo também para segurar o peso. Aí, gente, eu vou colocar desse lado de cá, só um pouquinho de base aqui no, na minha sobrancelha pra clarear um pouco a sobrancelha. Bom, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo com glitter e até o próximo. Tchau!